Uma cobra gigante fez um buraco para chegar até a vila. Essa cobra está devorando as casas e os aldeões. O meu objetivo é fazer uma super armadilha e acabar com essa cobra que só ataca ao anoitecer. Quem deixar o like no vídeo e se inscrever no canal vai tirar nota máxima na próxima prova. Tem algo muito errado aqui. Eu tava procurando uma vila e eu encontrei o oposto disso. Uma base de saqueadores. Esse é um lugar muito perigoso. Aqui vivem muitos saqueadores. E eles prenderam um golem. Eu vou tentar soltar aquele golem e sair correndo. Isso vai ser muito arriscado. Os saqueadores já perceberam que eu tô por aqui. Eu vou tentar dar a volta o mais rápido possível para descer do barco e correr para soltar o golem. Eu acho que isso vai funcionar. Eu tenho que correr muito rápido. Os saqueadores são extremamente rápidos. Ei, golem! Eu vim aqui para te salvar. Por favor, acabe com todos eles. Acabe com esses saqueadores. Vamos, golem! Sai daqui! Golem, faz alguma coisa! Faz alguma coisa! Ele foi atacado, mas ele não faz nada. Golem! Ataca ele, golem! Que loucura é essa? Isso! Isso! Boa! Você está livre. Você pode sair daqui agora. Eu vou quebrar tudo. Tudo para você sair. Parece que os saqueadores só tinham o golem como prisioneiro. Agora que ele está livre, eu posso continuar a minha busca pela vila. Espera, eu achei! Eu vou dar uma olhada no mapa. Será que é essa vila mesmo que eu estava procurando? Sim, eu tô na direção certa. E é melhor eu correr, porque eu tô sendo atacado. Eu deixei meu barco para trás. Eu não acredito que eu fiz isso. Seria muito mais rápido de chegar na vila pelo rio. Os saqueadores estão me perseguindo. Isso é péssimo. Eles não podem me seguir até a vila, porque senão uma grande guerra vai começar. Eu acho que agora eu consegui despistar aqueles saqueadores. É hora de explorar a minha primeira vila. Nossa, o que aconteceu aqui nessa igreja? Parece que teve uma explosão aqui. Ela tá toda quebrada. Eu nunca vi uma igreja desse jeito, toda quebrada. Será que tá tudo bem com essa vila? O que é aquilo? Aquela casa também tá quebrada. Ei, senhor Aldeão! Você mesmo, de chapéu aí, fazendeiro. Me explica o que que tá acontecendo aqui. Você quer saber o que aconteceu com essas casas quebradas? É isso? Exatamente! Eu tô vendo que tem outras casas quebradas. Espera, todas as casas dessa vila estão quebradas? Nem todas as casas dessa vila foram destruídas. Mas é só questão de tempo até todas desaparecerem. Espera aí, vocês estão pensando em se mudar? Por que que vocês estão quebrando as casas? Não somos nós que estamos quebrando as casas. Estamos sendo atacados todas as noites já faz 3 dias. E pelo jeito, isso não vai parar. Como assim essa vila tá sendo atacada? Já sei! São os saqueadores daquela base inimiga. Eu sabia que isso era um problema. Olha, se fossem os saqueadores, eu não estaria tão preocupado. Mas não são eles que estão atacando essa vila. Eu acho que dentro de alguns dias, todas as casas vão desaparecer. E nós, aldeões, também. Fica calmo. Ninguém vai destruir essa vila enquanto eu estiver aqui. Quem tá atacando essa vila? Eu quero saber. Um buraco bem grande surgiu na montanha há 3 dias. E desse buraco saiu uma cobra gigante. Cobra gigante? Isso é muito estranho. Inclusive, você lembra essa cobra? Porque ela é toda verde. Ela está mordendo todas as casas com muita fome. Ela se alimenta das casas e também de seres vivos. Alguns aldeões já foram dessa para melhor. Além de destruir as construções, ainda ataca os aldeões. Isso é terrível. Me fala, senhor aldeão, onde eu encontro essa cobra? Onde fica esse buraco que ela cavou? Ela tá atrás de você. O quê? Como assim atrás de mim? Não tem nada, você é mentiroso. Essa história não é real. Não tem cobra nenhuma, fala a verdade. Vire pra trás e siga em frente que você vai encontrar esse buraco que eu te falei. Mas toma cuidado, a cobra deve estar dormindo agora. Ao anoitecer, ela vai sair e atacar a vila novamente. Certo, então é só olhar pra trás e seguir que eu vou encontrar esse buraco que a cobra cavou. Eu achei que o problema ali tava sendo os saqueadores, mas parece que é algo muito, muito maior. Olha o tamanho desse buraco. Isso aqui não foi gerado naturalmente aqui. Não existe uma entrada de caverna desse jeito. Realmente parece que alguém cavou isso aqui.
É uma caverna bem grande e escura. Entrar aqui vai ser um grande risco, mas eu tô muito curioso. Será que essa cobra realmente existe? Uma cobra verde, segundo o Aldeão. A partir daqui, já fica perigoso. Espera. Tem algo muito estranho se mexendo ali no fundo. O que é isso? É a cobra! Ela tá se mexendo. Eu não sei se essa cobra tá dormindo. A única certeza que eu tenho é que ela vai atacar ao anoitecer. Eu tenho até o anoitecer para tomar uma providência e acabar com essa cobra de uma vez por todas. A saída desse buraco é bem estreita. Eu posso preparar uma super armadilha para essa cobra. Mas o problema é se ela perceber essa armadilha e sair pelo lado aqui, cavar outro buraco. Eu tenho que pensar em algo. E eu tenho que ser rápido. Eu preciso da ajuda dos aldeões para conseguir eliminar essa cobra. É... Senhor Aldeão, você estava certo. Essa cobra realmente existe. Ela é gigante e assustadora. Então você conseguiu ver ela. É melhor você fugir enquanto pode. Aqui é muito perigoso. Ela ataca ao anoitecer. Eu não vou fugir, eu vou ajudar essa vila. Você não entende? A gente tem uma chance de acabar com essa cobra. Como ela só ataca de noite, durante o dia a gente prepara uma armadilha para ela. E quando anoitecer e ela for sair, fim de papo. Obrigado pela ajuda. Nós seremos eternamente gratos. Vamos ajudar com o que for preciso. Você sabe alguma armadilha? Como vocês podem me ajudar? O que, que vocês têm aí? Tem lava? Temos lava, disparadores, redstone. Temos bastante coisa. Eu acho que você pode fazer boas armadilhas com os itens que nós temos. Pode deixar. Eu vou procurar em toda a vila. Aqui eu já consigo ver um baú e com certeza eu vou encontrar muitos outros nessas casas. O Aldeão diz que tem até redstone. É muita coisa. Com certeza eu vou acabar com aquela cobra. Eu consegui muitos blocos de quartzo. E eu consegui espinhos. Eu sei o que fazer. Um labirinto gigante, cheio de espinhos. É claro que eu também vou colocar espinhos aqui na saída desse buraco. Vou colocar vários aqui. A cobra já vai sair tomando muito dano. Perfeito. Tem espinho por toda parte. É impossível a cobra não passar por aqui se ela quiser atacar a vila. E agora, a partir daqui... Eu já vou fazer uma parede. Uma parede para obrigar aquela cobra a entrar no labirinto. Eu vou deixar tudo fechado aqui. Com isso, eu já vou gastar muitos blocos. Mas vai valer a pena. Agora eu vou diminuindo o espaço, fazendo um funil para chegar até o meio, onde a cobra vai passar. O que é aquilo? Ai, apenas um morcego. Mas que susto! Morcego orelhudo. Eu achei que já fosse a cobra gigante. Agora, vamos começar. Vamos começar a construção. Vai passar por aqui. E todo esse lugar aqui eu vou encher de espinhos. Agora é só continuar puxando. Eu vou fazer várias e várias voltas. Todas com muitos espinhos. Para que essa cobra tome muito dano. Vai passar em todos os espinhos aqui. E no final eu vou colocar lava. Isso, lava e também disparadores. Opa, eu já posso fazer um caminho aqui, ó, continuando. Eu vou quebrar aqui dois blocos e agora eu posso seguir. Vou seguir aqui com a construção do labirinto. Olha como tá ficando. Não vai ter como sair por aqui, só se quebrar os blocos. Eu espero que isso não aconteça. Tomara que essa cobra gigante não consiga quebrar os blocos, porque senão tudo que eu tô fazendo aqui será em vão. Os blocos já estão acabando. Então eu tô chegando no final dessa construção, no final do labirinto, onde eu vou colocar lava e eu pretendo colocar disparadores para acertar a cobra com muitas flechas. Eu trouxe várias flechas comigo, porque eu sou um grande arqueiro. Eu sempre ando com meu arco e minhas flechas, mas eu não vou atacar essa cobra usando meu arco, e sim usando uma armadilha. Eu acho que aqui... já pode ser a saída. Vou quebrar aqui para deixar mais espaço. É bom que a cobra ela vai sair exatamente onde eu quero. Vou passar por esse labirinto aqui agora. Olha isso. Todo esse caminho cheio de espinhos. Essa cobra pode ser resistente, mas eu acho que não vai chegar muito longe. Talvez eu nem precise das minhas outras armadilhas. Esses espinhos podem ser o suficiente. E para chamar a atenção desse monstro, eu posso ir por cima dos muros. Assim eu não vou ser atacado. E a cobra vai estar passando pelos espinhos tomando muito dano. Eu não tenho nem coragem de encostar nesses espinhos. É um perigo gigantesco.
Só vou continuar colocando. Nossa! Deu certinho! Cheguei até o final! Incrível! Aqui eu vou fazer uma escada para que eu possa subir e ver tudo que tá acontecendo. Olha quantos espinhos! Olha tudo isso! Agora eu tenho que fazer uma escavação aqui e colocar lava. Muita lava. Fiz uma pá de pedra mesmo. É melhor do que ficar quebrando com a mão. Com a pá é bem mais rápido. E aqui vai ser lava para toda parte. Lava, porque se cair na lava, já era. Achei até areia aqui, uma areia perdida. Só preencher agora todo esse espaço com baldes de lava. Uma lava de cada lado. Olha como tá ficando. Só toma cuidado, ovelha. Toma cuidado, que isso aqui não é para você. Isso aqui é para uma criatura assustadora que eu nunca vi antes. Não vai demorar muito para anoitecer. Eu já tenho que preparar o ataque. Um ataque bem forte e de perto, para não ter chance nenhuma dessa cobra atacar a vila, porque já tá bem perto. Olha isso. O labirinto acabou bem próximo da vila. Bem que a cobra poderia sair e atacar a base dos saqueadores. Seria muito melhor. Sério, seria muito bom isso. Mas não, tem que atacar logo a vila e tá mordendo as casas. Isso é uma loucura. Ah, não. O ejetor, vou ter que colocar ele por aqui, pulando. Todos mirando para a saída do labirinto. Agora eu tenho que colocar os repetidores aqui atrás. Em cima eu tenho que puxar bloco para fazer a mesma coisa. Agora é só conectar tudo usando o redstone. Coloquei algumas flechas só para fazer um teste. Vou fazer aqui um sistema infinito. E agora vamos ver se está funcionando. Perfeito, perfeito! Ótimo! Quebrei a tocha. É a tocha que vai ativar o sistema. Agora eu tenho que encher todos os ejetores com muitas flechas. Eu tenho que recuperar essas que eu atirei. Eu preciso do máximo de flechas possíveis. Olha onde está o sol! Daqui a pouco anoitece. Eu tenho que preparar isso logo. Eu tenho que encher os ejetores. Eu demorei muito para colocar as flechas nos ejetores. Já anoiteceu. Temos um problema. A cobra vai aparecer a qualquer momento. Eu não tinha flecha suficiente para encher todos os ejetores. Eu coloquei o máximo que eu pude em cada um deles. E ainda me sobraram 18 flechas para atacar a cobra. Já espalhei todas as flechas aqui nos ejetores. Eu não consegui encher todos eles. Eu teria que ter 10 vezes o número de flechas que eu tinha no meu inventário para encher todos os ejetores. O que importa é que todos estão abastecidos. Anoiteceu. Eu tô pronto. Eu tenho um labirinto de espinhos, tem lava e ainda tem um ataque com ejetores. Cadê a cobra? Tá ali embaixo. Eu vi. Eu vou tentar chamar atenção e fugir por um pequeno espaço. Esse espaço. Isso tem que funcionar. Eu tenho que sair correndo. Vem pra cá, vem pra cá. Tá ali, tá vindo. Nossa, tá vindo e tá vindo forte. Tá balançando tudo. Olha isso. Que bizarro. Vamos, saia. Saia. Tá quebrando tudo, tá quebrando os espinhos. Toma flechada, toma flechada. Ai, quase que eu recebo o ataque. Ai, tá destruindo os espinhos. Eu consegui deixar essa cobra furiosa. Olha esse ataque, olha esse ataque. Nossa, eu tenho que recuperar minha vida agora. Eu tenho que recuperar. Vem, vem pra cá. Toma isso, acertei. Isso! Avança! Avança! Eu acho que essa cobra vai acabar morrendo nos espinhos. Quer saber? Eu vou abrir espaço aqui. Eu não tô ligando. Eu quero ver ela na lava. Ai! Nessa brincadeira, quase que eu fui pra lava. Olha a cauda onde chega. Chega até aqui. Vou continuar quebrando. Ih! Avançou muito rápido. É hora do ataque. É hora do ataque. Vai! Olha isso! Olha quanta flechada! Tá funcionando, tá funcionando! A cobra tá tomando muito dano! Muito dano! Deixa eu ver isso de cima. Claro, nem todos os ejetores estão conseguindo acertar, mas a grande maioria sim. É o que importa. Vai, olha quanta flecha! Os espinhos, as flechas! Eu vou quebrar. Será que não é o suficiente? Tá tudo tremendo, olha quanta flecha! Mas que loucura é essa? Tá com pouca vida. Tá com pouquíssima vida. Avança, avança mais. Depois de todas essas flechadas. Vem, vem pra cima. Eu não tenho medo. Ela vai ser eliminada aqui mesmo. Eu queria ver essa cobra queimando na lava.
Vem, vem pra lava! Isso! Ela quase saiu! Ela quase escapou! Vai, ataca, ataca, ataca! Espera aí! Deitou? O que que aconteceu aqui? Eu venci! Eu venci! A cobra desmaiou! É hora de subir e ver o que aconteceu. Nossa! Olha todo esse caos! Ai! Eu acabei empurrando. Espera! Eu cliquei e desapareceu! Eu simplesmente ganhei esse item que tá aqui na minha mão. Uma espada que deixa por 4 segundos o inimigo envenenado e tem 12 de dano de ataque. Essa espada é muito mais forte que uma espada de diamante. Eu já sei o que eu vou fazer com ela. Eu já eliminei a grande ameaça da vila. Aquela cobra gigante assustadora. Agora eu vou eliminar os saqueadores. Com essa espada, o trabalho aqui vai ser rápido. Eu ainda tenho meu arco e flecha. Venham todos! Todos serão envenenados. Já vamos começar aqui com o ataque de arco e flecha. Toma a flechada. Sumiu. Esse aqui é o segundo. Ataque de longe. Ataque de longe já para finalizar. Opa! Errei as flechadas, então vai se dar espada. A espada aqui é sem brincadeira. Não tem como. Opa! Já fica envenenado aí. E agora vou ter que fugir para recuperar um pouco da minha vida. Sai! Um coração! Um coração! Eu tenho que fugir. Eles atacam de longe. Essa espada é muito boa, mas o problema é que eles conseguem atacar de muito longe. Vou ter que usar meu arco e flecha para eliminar esses três. Toma a flechada. Os três vão desaparecer aqui no meu arco e flecha. Esse aqui já vai também. O último. Será que sobrou mais algum? Hora de entrar no templo e ver se tem mais alguém. Se tiver, eu tô pronto. Tô pronto com a espada que eu ganhei. Minha espada nova, a melhor de todas. Tem! Já era! Agora quem manda aqui nesse templo sou eu!